Você é meu, Josué. Meu. E de mais ninguém. Que isso? Vim conhecer a sua nova tenda. Ela é muito bonita. Vai embora daqui, por favor. Eu sei que você me quer. Não. Sai daqui, Ada. Eu não vou falar outra vez. Para com isso. Veste a roupa. Olha pra mim. Você não me acha bonita? Eu sou sua, Josué. Vem. Não entendeu ainda que não vai conseguir nada comigo? Não, espera, Josué. Onde você vai? Confesso que estou bem cansado. Nem se preocupe, porque amanhã tem mais. O que é aquilo lá? Josué? Nadab, Abiú. O que aconteceu, rapaz? Onde vai com tanta pressa? Socorro! Socorro! Ele tentou me atacar! Josué! Josué? Logo você mesmo. Não pode achar que é verdade. E não é? Claro que não. É tudo mentira. Essa mulher é louca. Ela invadiu minha barraca, foi tirando a roupa e se oferecendo. Eu não encostei um dedo em Ada. Saí de perto. Por que esse tipo de coisa não acontece comigo? Não tem a menor graça, Nadab. Isso é muito sério. Josué, vá logo avisar Moisés antes que dê algum problema. Tem razão, Nadab. Acham que ele está falando a verdade? Claro que sim. Josué jamais faria isso. Ainda mais na véspera do seu casamento. Seria mesmo estranho. Logo ele, o mais certinho, o mais responsável, resistiu bravamente. Tá aí uma prova de amor a Ana. O que foi? Por que você está chorando? Uma coisa horrível. Por que está assim toda desgrenhada, meu irmão? Josué! Josué me atacou! O quê? Desculpa incomodá-lo essa hora, mas aconteceu algo muito grave. E tenho medo que isso tome uma proporção... Calma, calma, Josué. Calma. Ou não vai conseguir falar? O senhor sabe que eu nunca faria nada que desagradasse o nosso Deus. Claro que sim. Você tem minha total confiança. Me conte o que aconteceu. Josué? Está tudo bem? Conta essa história direito, Ada. Eu fiquei tão apavorada quando ele começou a me agarrar e rasgar as minhas roupas. Eu não sabia o que fazer. Eu saí correndo. Josué nunca faria isso. Também não consigo vê-lo agindo dessa maneira, minha irmã. Ele é apaixonado por Ana. Exato. Sabemos muito bem que a nossa irmã é capaz de qualquer coisa pra separar os dois. Minhas próprias irmãs não acreditam em mim! Ela ficou ali gritando, me acusando na frente das pessoas. Mas eu não fiz nada, Zípora. Dou a minha palavra e Deus sabe que eu estou falando a verdade. Todos nós sabemos, Josué, mas o que ela fez foi muito grave. Eu sinto muito, pô. Não, não, Josué. Eu peço desculpas em nome da minha irmã. Ela envergonhou minha família. E, infelizmente, eu sei que Ada é perfeitamente capaz de algo desse tipo. Mas isso é muito sério. O que houve? Ada atacou Josué. Atacou? Tentou, mas não conseguiu nada. Não, mas como assim? Ela invadiu a tenda dele. Ficou nua, se oferecendo. Que absurdo. Moisés já sabe. Josué foi falar com ele. Eu vou até lá. Eu só espero que isso não prejudique Josué. Se
Será que existe alguma chance de Ana acreditar na versão de Ada? É verdade, eu queria realmente estragar tudo entre os dois. Eu fui lá conversar com Josué pra tentar fazer com que ele me visse com outros olhos. Pra que ele me desse uma chance. Eu nunca imaginei que ele perderia a cabeça e me agarraria. Eu jamais inventaria uma atrocidade dessas. Jamais. Ai, foi tão horrível. Eu não sei o que deu nele. Eu estou tremendo até agora. Ai, meu amor. Esperança, mas parece que ela não entende e continua insistindo. Mas ela vai entender. Não se preocupe. Bem, agora volte para a sua tenda. Amanhã conversaremos com Ada. Não, Moisés, por favor. Deixa que eu resolvo isso. Esse assunto não pode esperar até amanhã. E o que pretende fazer? O que meu pai faria. Não fique assim tão aflito. Todos sabem do seu caráter. Você já soube o que aconteceu. Josué se aproveitou do meu amor. Calada! O que você fez foi muito grave. Você levantou falso testemunho contra Josué. Ada, você infringiu a lei de Deus. Meninas, me deixe sozinha com ela. Senhor, o que vai fazer isso? Por favor, não se preocupe. Nada que o nosso pai não faria. Não vá, por favor, não vá. Meninas, meninas, por favor. Não vá. Não. Meninas, vão embora, por favor. Não vá, não vá, não vá. Zípora, você precisa acreditar em mim. Acreditar em você. Eu acredito em honra. Eu acredito em vergonha na cara. Eu acredito em muitas coisas que o nosso pai ensinou e você não aprendeu. Mas agora você vai aprender. Por bem ou por mal, você vai aprender. Não! Não, Deborah! Não! Que isso? Deus, o que tá acontecendo? Como teve coragem? Só vou parar quando tiver certeza que aprendeu a lição. É a Zípora? O que ela está fazendo? Dando uma pequena correção em nossa irmã. Pelo visto, a Ada aprontou de novo. E dessa vez deve ter sido algo sério. Foi sim. Com Josué. O quê? Não, Ana, não se preocupe. Ele te ama e eu tenho certeza que não fez nada de errado. Zípora tem uma mão pesada, não? Ela era pastora. Sorte de Ada que ela tá usando uma varinha. E não um cajado. Mas que situação. Onde é que essa menina estava com a cabeça? Ela quer me separar de Ana a qualquer custo. E não é a primeira vez que tenta algo nesse sentido. Acho melhor não ficar mais sozinho perto dela. Nunca mais. O problema é a Ada ir atrás dele como fez hoje. Talvez a solução seja Josué não pernoitar mais sozinha. Aaron tem razão. Se Ada souber que há mais alguém na sua tenda, ela ficará constrangida de tentar algo de novo. Não tive medo diante dos amalequitas, mas vendo aquela mulher ali na minha frente daquele jeito, vou confessar que fiquei muito assustado. Fez bem sair logo de perto, filho. Só conseguia pensar em Deus e em Ana. Ana. Estava te procurando. Desculpa entrar desse modo sem avisar. A culpa não foi minha. Não foi.
Eu não sei o que houve, mas eu acredito em você. Zipporah está lá? Sim, acho que depois de hoje ela não aprontará nunca mais.